Olá, eu sou a Arminda. Gosto de passeios pela praia enquanto me penetram por trás. Sim, eu sei. Sou uma badalhoca. Oh my God! Crystal fucking weed. Amiga, anda cá, eu só quero um amigo. Eu só quero ter um amigo, anda cá. Mano, sabes quem é o Tozé? Tozé? Estás a ouvir? Olha, eu vou pagar 12€ para teres um bolo de pênis. Eu vou levar uma foto do pênis. Che, olha a minha ride. Será que é possível comeres um iogurte enquanto coças suavemente a tua barba, permitindo assim que os planetas se alinhem e te façam dançar um malhão? Vamos lá, Ammunition. Ammunition? Não, Weapon Nation, não é Ammunition. Tudo bem consigo, amigo? Puta. The fuck, dude? What the fuck? Anda a comer! Pronto, ok, obrigado. Pronto. Eu realmente vejo então. Amanhã, exatamente. É que agora tenho aqui a família à espera para ir comer. Pronto, ok, obrigado então. Nada. Pronto, então falamos amanhã. Ok, já vou lá então. Ok, obrigado, boa noite. Obrigado, então. Oh, Maria, já te disse, já vou comer! Boca dele. Pila. Não, pênis. Já chegamos. É aqui mesmo, já chegamos, vá. Oi, dama. Abra a porta já aqui. Olha o dançar. Oh. Filha da mãe. O carro está possuído, meu. Blunt, és mesmo tu? Só queria dizer que eu não sou real. A nossa relação é uma farsa. Eu descobri outra pessoa. Somos felizes agora. Isso e és um merdas. O que é que tu me chamaste? Olha o Sr. Rodolfo! Então, Sr. Rodolfo, como é que o senhor está hoje? Olha, vai-se andando. Você imagina quem? Não quero saber. Tens carta de condução ou carro? Approve memos, lead a workshop, remember birthdays, direct workflow, my own bath. Oh, damn! Olha para o tamanho daquela pila. Ah, pois é, está censurado, meu. Senão vocês viam o tamanho da minha pila, meu. Já que, aliás, conseguem ver pela barra preta, não é? Yo, man, please, you're embarrassing me. Eu estou sempre com essa cara, meu. Stop! Please, stop, pai! A cara dela vem assim. E depois vai assim. O que é isto, meu? Put under the pressure of walking in your shoes. Every step that I take is another mistake to you. Olá, senhor. O senhor vende weed? Não, sou vendo cacholo. Mas eu gostava de weed. Não tem nem uma graminha de weed. Sale daqui, hijo de puta.
A próxima já sabes. Vendo weed. E que é, mano? E agora, o que é que eu faço? Olá, seja bem-vindo à minha caverna do amor. Mano, o que é que está a acontecer? Tira aqui! Fuck! Au! É a bicicleta gay. A bicicleta fabulosa! Contemplem! What? What? Fecharam-te. Não olhes para trás. Oi! Fuck, meu! Anda em frente! Holy shit! Por que é que te agarras a mim, meu? Porque eu tenho medo, cala-te. Já alguma vez te sentiste sozinho a dançar sozinho? Sim! Então temos a solução ideal para ti! O ursinho do Ukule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 l
Porquê? Quem és? Diz? Boas pessoal, meu nome é Anti e sejam bem-vindos ao meu Draw My Life. Foi muito difícil deixar a comunidade inglesa para trás porque a maior parte dos meus fãs eram raparigas. Mamas! Quando devo falar sobre sexo para meu cachorro? Minha namorada tem o costume de enfiar a língua no meu ânus, mesmo ele sendo cheio de cabelo. Apareceu-me agora uma imagem na cabeça muito, muito repugnante, meu. Acabou encontrando uma pelotinha... Não. Que estava grudada, segundo ela, ao morder... Senti um gosto... Fica... Não dá, não consigo ler esta cena, meu. Não dá. Yo, meu nome é Wanty e estou aqui com o Snoop Dogg. Eu sei que na verdade ele não está aqui mesmo, mas vamos fingir que sim, vamos fingir que sim. Quando acordo, ele está sempre lá para mim. Ele é o rei, o mestre do enrole. O quê? Está a gravar? Já está? Não me disseste nada, pô. Não me disseste nada. Quem é o Snoop Dogg? Quem é o Snoop Dogg? Não sei quem é, mas esmago esse dog. Agora, we can go! Sempre quis andar de BMX! E babei-me todo! Dá um backflip agora! Salvei o melão! Não salvei nada, fuck, pera! Como é que eu salvo o melão? Não, melão! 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 Não, melão! Melão! Salvei o melão! E salvei-me a mim também, meu! What is up? Ai, came in like a wrecking ball, fuck! Mas passei à mesma e estava a brincar. Yep. Isso foi lá para o outro lado do sorriso. Filho da mãe! Só tu deixa caído. E o nome dele vai ser o... Vim te comer sem saber. Pessoal, apresento-vos o Vim de Comer Sem Saberes. Estás pronto para começar a tua vida a Vim de Comer Sem Saberes? Bora lá então! Sobretudo, meu nome é Andy, espero que tenham gostado deste vídeo de montagens que eu, fiz. Eu sempre quis fazer uma cena destas, tipo, um recap, entre aspas, dos momentos que eu já tive neste 2014. Eu sei que me esqueci de muitos, mas, tipo, se eu pusesse todos ficava um vídeo de meia hora e para editar era um inferno. Mas mesmo assim, eu espero que vocês tenham gostado. Já estamos a acabar o ano. E eu estou a arrotar, não sei porquê. Continuando. Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram do vídeo, não se esqueçam de deixar um like. Partilhem para mostrar a mais gente o meu canal. Embora ninguém mereça ter esse pesadelo, não é? Porque eu sou gordo e não tenho piada nenhuma. É o que a maior parte das pessoas dizem, mas... Shake it off. E yeah, pessoal. Mais uma vez, espero que tenham gostado desta montagem. E vejo-vos na próxima. Tá-se bem, pessoal. Peace.